Então, o pessoal não planta, porque o pessoal não se preocupa com o dia da manhã. Aqui, ó, eu sempre plantei, ó. Essas daqui eu plantei, ó. Mostra aí pra você ver, ó. Aí tem 22 anos que eu plantei essas aqui, tem 22 anos que eu plantei aquelas ali, ó. Você tá entendendo? E as pessoas não plantam, sabe por quê? Porque as pessoas não pensam no dia da manhã. Elas não podem ver uma sombra, mas ela acha que os filhos dela, as próximas gerações também não vai precisar de sombra. Mas ela se refugia na hora do sol quente, debaixo de uma árvore. Então eu gosto de cuidar das plantas, porque sempre eu estou debaixo delas. É isso aí, valeu. Já era, brother. Para, brother.